カートン豪華滅却。Sacou aqui para mais um vídeo e hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa série incrível, soberana e maravilhosa de Naruto Guerra 3, meus queridos, exatamente. Então, deixa like logo no começo do vídeo, quem for aquele fãzaço de Naruto, porque daí vai mostrar que vocês gostam muito da série e apoia muito com o farol, tá bom? Aproveita também passar no card, porque no último episódio, mano, a gente fez um furdunço aí, o negócio foi louco, tá? Eu peguei minha espada, minha gumbai e fiz um regaço. Vai bater um monte de gente, foi muito bom, muito bom. Então passa lá e dá uma olhada, porque pra vocês é a derrota de todo mundo, fechou? Olha só, meus queridos, hoje com o faraó, vim aqui pra uma aldeia diferente, né? Eu tava sentindo que tava muito monótono, muito parado o negócio, tá? E tipo, eu tava muito na aldeia da folha, tá todo mundo lá, tá sendo o centro das coisas, tá ligado? E a aldeia da folha, ela vai ser destruída, né, galera? Porque eu já prometi pra mim mesmo que dessa vez com o faraó vai destruir a aldeia da folha, mano. Então o que que eu vou fazer? Né? Só deixa eu fazer um negócio aqui, mano, que eu tô caindo aqui no negócio. Eu preciso encontrar NPCs que dão missão, né? Porque eu tô vendo que a galera tá disputando muito os NPCs de lá da aldeia da folha. Se eu não me engano, aqui tem alguns NPCs como Deidara e tal. Deixa eu ver quem é aquele. Esse aqui... Deidara, hein? Eu encontrei, já encontrei. Não sabia onde é que tava, acabei encontrando. Deixa eu ver qual é a missão do Deidara, gente. Minha arte é uma explosão. Prove que você é capaz de executá-la. Ok, então é só eu matar ele? Vai, Sharingan. Vamos ver se eu sou capaz de derrotar o Deidara. Vamos lá. Ih, eu acho que tá bugado. Os bichos dele dão mais dano que ele. Tá bugado. Eu vou ter que ver isso daí, gente. A gente vai ter que ver a parada como é que funciona. Vou ter que esperar o Deidara reaparecer. Mas os bichos dele dão dano, hein? Porque o Deidara, mano, ele é muito forte, velho. Ele é um cara da Akatsuki. Então ele não deveria morrer assim. Deixa eu ver. Minha arte para o mundo. Se eu não me engano, eu tava com 20 mil de TP. Que é isso? Ô, louco! A skill... Não é possível. A gente meio que consegue... Caraca, mano! Agora eu tenho o meu negócio de explosão. Não é possível. Deixa eu ver. C1. Eu peguei a skill do Deidara, mano! Ô, louco, velho! Eu só achei meio injusto porque o Deidara tá bugado, mano. O problema é que quando a gente clica ali no negócio, a gente já pega, mano. Então, tipo, não tem como voltar atrás, né? Então, já peguei a skill, não tem jeito. Nossa, velho. Que pena, que pena. Mas, tipo, foi facinho até. Eu vou falar, né, pra quem mexe no servidor pra arrumar isso daqui. Porque isso aqui também foi outro bug e a gente precisa arrumar. Mas, enfim, né, galera? A gente agora tem essa skill. Se eu não me engano, dá pra gente pegar mais skills ainda, né? Mano, eu preciso de um lugar pra guardar essas skills minha. Deixa eu ver. Explosion. Spider's Explosion. Olha isso, velho. Olha isso, mano. Isso daqui vai ser muito bom, velho. Não acredito que eu tenho já esse elemento. Mano, eu tô muito bolado. Tô muito bolado o negócio, bagulho de explosão. Mas enfim, ó. Deixa eu falar pra vocês, meus queridos. Hoje eu vou lá no Mercado Ninja, né? Pra quem não tá ligado, tá marcado aqui, ó. Tem o waypoint marcadinho certinho. Do Mercado Ninja, mano. Lá a gente consegue comprar tudo que a gente precisa. Eu vou meio que começar a Akatsuki, tá ligado? Muita gente pediu, muita gente quer a Akatsuki. Inclusive, tem gente reclamando, falando que sempre é a mesma coisa. E nananana. Infelizmente, gente, é assim, tá ligado? Eu escuto a maioria dos inscritos. Então, se a maioria quer que com o faraó monte a Akatsuki com a mesma Akatsuki de sempre, com o faraó vai montar a mesma Akatsuki de sempre. Porque faz parte, a gente precisa fazer o que a maioria quer, certo? Se a maioria decide assim, assim será, fechou? Então, por favor, não fique reclamando, até porque a grande maioria, eu sei que muitos de vocês aí preferem muito mais eu, Johnny, Alexei junto, né? Inclusive, a maioria dos comentários são esses, né? A galera quer Johnny, quer Alexei, alguns falam sobre o Noah, outros falam sobre o Static, outros querem o Cyrus. Então, mano, eu tô pensando em alguma forma da gente meio que fechar o nosso time, tá ligado? Então eu preciso ver ainda como é que eu vou fazer aí pra saber qual vai ser o meu time. E os bichos me seguem. Que top, mano. Quem mexer comigo vai levar logo uma explosão na boca. Tá, deixa eu ver uma coisa, galera. Eu vou tirar aqui, ó. Tem isso daqui que a gente precisa fazer hoje. Hoje a gente vai atrair isso daqui. Mas, ó,
Deixa eu dar uma olhada, ó. É, vendedor de armas. Eu não quero nenhuma arma que me chame a atenção, até porque eu não tenho tanto dinheiro, eu preciso pegar mais dinheiro. Tem esse que é o vendedor de comida. A gente podia pegar mais bolinho, só que bolinho eu tenho... Não, bolinho eu tenho bastante, que eu peguei ela daquele zambu. Nossa, aquele zambu dá um bolinho, hein? Nossa, meu Deus do céu, essa espada me ajudou pra caramba. Se não fosse a espada... E aqui tem as roupas, ó. Aqui tem roupa da Ambu, roupa do Minato, roupa do Tobi. Tem roupa do Shisui, Kazekage, Orochimaru. Nossa, aqui, ó. É essa. Essa é a braba. A Katsuki. A soberana. A imponência. Agora, qual faraó vai usar... O poder da Akatsuki. Olha só, meus queridos. Vocês estão com saudade dessas filhas que eu tô ligado. Vocês queriam muito que eu criasse a Akatsuki. Mano, começamos. Vamos começar assim, de leve. Vamos colocar só a roupa da Akatsuki. Porque onde a gente passar, o povo já vai sentir medo. Porque é este o lema, tá ligado? A gente tem que passar colocando medo em todo mundo. Ó, o Rig já tá ali na frente. Vou ficar esperto, porque se ele quiser tretar, meu amigo, não vou ter dó. Não vou ter dó. Ele é lagadaço que sou. Meu Deus. Lagado que só ele. Ó, ele correu, ele tá com medo, ó. Ó o Rick com medo de atacar ele. Ele tem medo. Tá vendo? Falando pra vocês, já coloquei o roupão da casa que o povo já tá com medo. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu quero dar uma missão pro Noah. O que acontece? Algumas pessoas andaram me atacando, né? E tipo assim, eu quero que o Noah prove que ele realmente é um ninja que vai fazer de tudo, tá ligado? Eu vi que ele tá... Não sei se ele tá de amizade, né? Que eu não sei, que a galera não comentou muito. Inclusive, eu quero que vocês vejam tudo que todo mundo tá fazendo pra vocês comentarem pra mim, tá? Pra eu ficar ligado, que nem o Johnny. Johnny, a gente não sabe o que, é que o Johnny tá aprontando da vida, né? Então, o Johnny, ele não é muito confiável. Se é que vocês me entendem, né? Só pra vocês saberem. Então, tipo, não sei. Eu preciso que vocês me falem o que, que o Johnny está aprontando, o que, que o Johnny está fazendo. Ó, o Noah... Oxi, o Noah tá aqui, ó. Vou falar com ele agora. Noah... Ali, ele tá aqui, ó. Ele tá aqui, eu já aproveito e falo com ele. Vou ver se eu consigo falar com ele. Porque é hoje, galera, que eu vou dar a missão pra ele. Vou falar pra ele se ele realmente quer entrar para Akatsuki. Olha aqui. Gokal. Vamos ver, vamos esperar ele vir aqui. Vamos esperar ele vir aqui pra gente conseguir conversar com ele. Eu quero ver, mano, o que Kuro vai ter pra falar pra mim. Que eu vou passar uma missão incrível agora pra ele, que vocês não estão ligados. Vocês não estão ligados na missão que eu quero passar pra ele. Vamos falar com ele. Tá aí na onde, seu danado? Eu tava indo na Vila da Chuva fazer missão. Ah, fazer missão. Você tá forte assim pra fazer missão na Aldeia da Chuva? Oxe, meu querido, tô dando uma chiquinha de dano. 500? É. Nossa, grande coisa. Olha aqui, ó, o que eu consegui agora, Noah. Eu não sei se você viu. É, meus bichinhos. Dá um tapinha em mim, dá um tapinha em mim. Bem, bem de leve, vai, tapinha só. Que isso? Que isso? Minhas criaturas me protegem, tá? Você tá pensando o quê? Nossa, tá lagado o mundo, hein? Tá lagado. Tá lagado. Se você tá lagado. Me dá um tapinha, os bichos explodem de você. Mano, é muito bom isso daqui, velho. É muito bom. Tá lagado, Cole. Sabe o quê? Ah. A gente tá fazendo a missão da Kuramba. Situação. Nossa, é mesmo, é lago server. Nossa, pelo amor de Deus. Mas tá, Noah, o que eu queria falar com você é o seguinte, meu querido. Lembra que a gente estava conversando sobre você entrar aqui para o meu grupo e tal, para o meu time, essas coisas todas? Sim, lembra. Então, o que acontece? Para você conseguir entrar no meu time, eu vou passar uma missão para você, e daí você vai provar que você é digno. Daí eu vou pensar se você vem ou não para o meu time. Sacou como é que vai funcionar? Ah. Mas é a mesma missão? Tipo, vou ter que matar o Rig ou... Então. Vamos lá. Ó, eu vou dar a escolha pra você. É. O Dudu, folgado pra caramba, gordão. Folgado. Então, ó, se você quiser matar, você pode matar. O Rig também. O Rig veio me atacar do nada. Do nada o Rig apareceu e veio me atacar. Então eu acho que os dois merecem ser derrotados por você. Que é um mero, né? Né? Uhum. Tô brincando. Mas tipo assim, se você provar que você é capaz de derrotá-los, assim, tipo, facinho, entendeu? Que eu sei que você tá forte. Eu sei, porque já me falaram. Já me falaram, então. Então, tipo, você precisa provar que você está forte. E daí, meu querido, a gente vê como é que sai o processo. Você quer que eu mate os dois? Não precisa ser os dois. Pelo menos um deles. Pelo menos um deles. Ou o Rig ou o Dudu, porque os dois... Me atacaram sem eu ter feito nada. E ninguém ataca com o farol desse jeito, fica por isso mesmo. E pra eu não ter o trabalho de ir lá acabar com esses trouxas, né? Porque, tipo, quando eu vou atrás dele, eles fogem, né? Que eles são... Mas tô com raiva do Rig, Cole. Ele roubou o Byakuya de um Hyuga, Cole. Como ele ousa esse sempetula... Eu vou matar ele. Ah, então pode matar, fica à vontade, você que sabe. Tem o Dudu também. Ele. O Dudu, se você não matar, qualquer hora eu vou matar ele. Não vai ter jeito, eu vou matar os dois ainda. Então eu quero ver aí como é que vai ser a situation, se você realmente vai conseguir aí... Matar ele. Então, se você concluir, a galera vai comentar pra mim, a galera vai ver seu canal e vai falar pra mim. Se você conseguir,
Você já tá com um pé na casa, você ia voltar só o outro, fechou? Tá bom, tá bom. Ó, você vai ver no chat, é Rig morreu bababá. Você vai ver. Vamos ver. Então vai, bata. Ó, o Rig não tá por aí, não. Não, ele tava aqui, Cole, ele tava vindo pra cá. Aí ele foi pra direção da aldeia da chuva. Foi? Foi, ele acabou de passar por mim, o Rig. É, minha primeira vítima vai ser ele. Então. Vai lá. Aí o Dudu você se vira também, não sei. Beleza. Falou. Galera! Já passamos a missão pro Noah. Vamos ver como é que vai ser isso daí. Vamos ver se ele vai conseguir fazer essa missão. A gente já tá começando a criar alguns conflitos aqui. É isso que importa. Então, vamos que vamos, né? Agora, meus queridos, eu vou dar uma upada aqui porque eu ganhei meus 20 mil de TP do dia, né? Então, mais do que importante é a gente upar as nossas coisas. Meus 20 mil estão aqui. Pera aí, que barulho é esse? Pera aí, tem alguém aqui? Que é isso? Tem alguém atrás de mim? Ah, não, é meu bichinho. Então tá. Então o que acontece, meus queridos? Vamos lá. Só deixa eu vir aqui. E agora, mano, eu acho que eu preciso dar aumentada no com. Que o com vai ser minha vida. Olha isso, mano. Tá muito lag, velho. Alguma coisa tá acontecendo no server que tá dando lag. Olha lá, aumentou agora. Então, se eu ficar com... Eu acho que a minha vida no momento é mais importante porque eu tenho a espada. A espada dá um dano absurdo. Então vamos aumentar só no dex aqui, no com, no caso, né? E depois eu aumento o dex. Vamos ver. Aí já foi 2.600 e pouco. Eu vou aumentar o dex um pouquinho pra eu conseguir tancar mais essas porradarias, entendeu? Como é que funciona? Deixa eu ver. Mano, tá demorando muito, velho. Eu não sei o que tá acontecendo. O server tá muito lagado. Tá muito lagado o server. Mas enfim, ó. Vamos lá. Vamos ver se eu encontro esse meu irmão, o Tirra, né? Porque aqui nessa carta, pelo menos, é isso que tá dizendo. Ó, o Noah tá muito lagado. O Noah tá teleportando, basicamente. Tá? Então aqui, ó. Essa daqui foi a cartinha que eu recebi já tem um tempo atrás aí nos últimos episódios. Eu não abri ainda, porque provavelmente isso aqui vai me dar o Mangekyou Sharingan Eterno, galera. Simplesmente isso. Então, vamos lá. Eu cliquei aqui na cartinha e agora tá falando aqui. You read it later. Eu acho que eu só consigo ler isso aqui depois. Ah, tá começando a falar aqui, ó. Meu Deus do céu. Galera, isso daqui, mano. Isso daqui... Tá começando a falar um monte de coisa no chat. Eu não sei o que tá escrito. No outro, quando apareceu de novo essas palavras, muita gente traduziu pra mim. Então, por favor, quem souber, quem manjar muito de inglês, traduz aí pra mim só pra eu saber o que, é que tá escrito aí. Porque, mano, olha isso, velho. Olha isso, apareceram um monte de coisa. E aí, ó, tipo, tá aqui, mano. Localização. Tem alguma coisa de localização. Eu vou ficar atento no chat, porque provavelmente vai passar a localização aí, né, do meu irmão, que no caso eu vou ter que roubar o olho dele. Porque pra quem não tá ligado, mano, no Naruto Shippuden, explica que pra você ter um Mangekyou Sharingan Eterno, você precisa pegar o olho Sharingan do seu irmão, entendeu? Então, sou Mangekyou Sharingan, com Mangekyou Sharingan, e você tira seu olho, coloca o olho do seu irmão, e daí você fica bolado, né? Porque no momento, com o farol tem aqui, ó, o nosso Mangekyou Sharingan Eterno. Eterno não, normal. Mangekyou Sharingan do Madara. Então, mano, eu vou desativar aqui, né? Deixa eu desativar N de novo. Não, N carrega o chakra, é V. Isso. Aí tá aqui. Eu não sei o que o Johnny quer aqui. Deixa eu ver. Que isso? Deixa eu ver se apareceu alguma coisa. Meu Deus, apareceu a localização. Oi. O que ele quer? Eu não tava nem olhando pra ele. Mas tudo bem. Tudo bem. Galera, agora passaram a localização. Deixa eu dar uma olhada no F3 pra ver se a gente encontra. O pior é que o negócio tá ali na frente, mano. Ferrou. Ferrou. Eu vou ter que dar um jeito de encontrar a localização. Né? Se eu não me engano, dá pra gente marcar um waypoint. Se eu não me engano, dá pra gente tentar marcar esse waypoint. Então vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou tirar aqui o F3, né? Vou tirar esse R aqui também. Só espero que ninguém me ataque aqui, porque eu vou estar muito distraído. Eu tô aqui perto do epicentro das coisas. Então tá, vamos lá. Eu vou ficar aqui bem de boa. E daí, só deixa eu ver mais uma vez o lugar aqui. É X1473-623. X é 1400, deixa eu ver aqui. Aonde que aparece a localização, mano? Esse é o problema. Esse é o problema. E se eu fazer isso aqui, ó? Novo. X. 1473. E Z é menos... Menos 615, é isso? Não tenho certeza, mano. Deixa só eu conferir aqui de novo, né? Vamos lá. 623. Então, vamos lá de novo no J, né? E aí a gente vem aqui e aqui a gente edita. 23. É isso. É isso, galera. É pra cá que a gente tem que ir. Eu não sei qual distância aqui tá, deixa eu ver.
está a mil e pouco... Ferrou, mano. Mil e pouco metro. Gente, eu vou pra lá. Eu vou ver esse encontro. Eu preciso fazer essa minha missão, tá ligado? Aí, pronto. Ativei. Ativei a paradinha aqui. Agora só vamos, mano. Só vamos. Eu quero chegar até lá. Regaçar com tudo. Vamos ver quem é esse meu irmão, porque nem eu sabia que eu tinha irmão no jogo, né? E ele tá ali a mil e não sei quantos metros. Mano, vai demorar um pouquinho pra gente chegar. Eu não vou ativar o Sharingan, porque senão vai usar muito do meu chakra, tá ligado? Então, tipo, a gente não pode deixar gastar todo o chakra assim, porque se vir alguém pra lutar, mano, a gente já precisa usar tudo que a gente tem. E eu meio que consegui aqui o modo do Deidara, né, mano? Eu fiquei muito feliz, velho, com isso aqui. Eu não sabia que dava pra ter isso. Boruto? Boruto? É, como assim, Boruto? Tem um Boruto ali, uma missão. Deve dar TP pra caramba, mano. Sendo do Boruto, com o Jougan e essas paradas todas. Ó, tem alguém ali embaixo, que no caso é o Hig. O Noah vai atrás do Hig em breve. Tem Cyrus também, mano. Tem muita coisa. Eu acho que até que dá pra ir... Não, dá pra ir em vídeo, mano. Dá pra ir em vídeo, ó. Kovarol tá chegando rápido. Eu vou fazer o seguinte, vou ativar o meu Mangue aqui, o Sharingan. E daí eu consigo dar uns TP Zelson, né? Vamos lá, dar TP Zelson. Vamos lá, TP Zelson. Não, esse aqui não é TP. É, Teleportation. Ah, é porque tá lagado. É melhor eu não usar não, mano. Não vou usar não. Nossa, velho. Ó que chatice o negócio. É muito lagado, mano. É muito lagado. Vamos ver onde é que tá esse nosso irmão, né, mano? Porque pelo menos é o que diz a carta, né? Que ele tá ali naquela direção. Eu acho que vai ser relativamente fácil, porque isso aqui é do mod, Naruto Anime Mod, tá ligado? Não é Naruto C. E a gente tá jogando com os dois juntos. Ou seja, então, tipo, minha vida tá muito superior ao esperado aqui do Naruto Anime Mod, né, mano? Então é isso. É muito mais do que o esperado, né? Show aqui. Já tá controlando o chakra e a gente tá chegando, estamos a 400 metros. Estamos chegando mais rápido que uma bala. Meu irmão, eu quero o meu Mangekyou Sharingan eterno, mano. Porque eu quero fazer um regaço, eu quero Rinnegan. Mano, eu quero muita coisa. Eu quero muita coisa que eu acho que vai ser bem difícil no momento. Mas Kofaró jamais desiste. A existência não existe para Kofaró. Deixa eu ver, mano. Está ali, cento e poucos metros. Cento e poucos metros, tá bem ali na frente. Será que vai estar no meio do mar? Vai estar no meio da água, meu irmão? Não. Ele tá aqui. Que é isso? Tá mandando ir até aqui. E eu cheguei. E aparentemente não tem nada aqui. Meu Deus. Lagou. Lagou, acho que é por isso. Acho que é porque tá lagado. Que é isso, velho? Deixa eu ver se apareceu alguma coisa no chat. Não apareceu nada. Só aparecendo que o povo tá ali morrendo. Então, vamos ver. Talvez, mano, eu tenha ido pra localização errada. Mas até onde eu sei, era isso, né? Tipo, tem aqui X1473 menos 623. Vamos ver se ele tá por aqui, por perto. Deveria estar por aqui, mas aparentemente não tem nada aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. E o Arrived. A Bolt Time. Ah. Eita, apareceu! Ai, que é isso? Mano! Ele soltou um Jutsu Bola de Fogo em mim! Ele não era tão forte quanto parecia. Ele não era tão forte quanto parecia, meu irmão. Meu irmão Uchiha não era tão forte quanto parecia. E aí, o que aconteceu? Nossa, mano, o ruim é que o server tá lagado. E daí eu não sei nem o que tá acontecendo. A gente precisa ver o que vai aparecer no chat. Ah, Bolt Time. Não sei o que, olhos. Mano, o que tá escrito, velho? Meu Deus, eu tô bugado. Eu tô bugado. Tá, vamos lá. E que é isso? Cliquei de novo pra ver o que acontece. Não sei o que e o brother. Será que eu vou conseguir o olho Sharingan do meu irmão? Será, galera? Que se... Mano, não é possível. Não é possível. Deixa eu dar uma olhada pra ver se eu já liberei o meu Mangekyou Sharingan. Deixa eu ver. Não, por enquanto o meu não é o Eterno. Por enquanto, ainda não. Eu sei que eu derrotei meu irmão, então meio que eu pego o poder dele. Né? Pelo menos eu acho que é isso. Você matou o seu irmão. Eu não sei o que isso significa.
Eu não sei se isso, se tipo, eu fiz coisa errada. Não sei, mas eu acho que era pra ele dropar o negócio e acabou não dropando por conta do lag do server. Eu vou esperar, de repente aparece alguma coisa, né, mano? De repente aparece alguma coisa, porque a localização ainda tá aqui na mesma. E é isso, mano. Eu acho que eu peguei aí o olho do meu irmão, Sharingan. Não tem nada aqui no inventário, aparentemente. Vamos esperar, não é mesmo? Vamos esperar. Galera, eu vim pra cá, mano, e apertei o negócio e simplesmente tá começando a aparecer um monte de coisa aqui. Tá começando a aparecer um monte de coisa no chat. Que é isso? Mano, tá aparecendo uma par de coisa no chat que eu não sei o que que tá acontecendo. Vai vir alguém. Vai vir alguém aqui. Vai vir alguém pra cá, mano. Será que é luta? Será que é batalha? Eu marquei o TP ali, ó, e vim pra cá, mano. Que lugar é esse? Parece que eu voltei pro mesmo lugar. Deixa eu ficar longe, que eu não sei como é que é isso. Vamos ver como é que é isso. Tem duas localizações, eu fui em uma só dessas duas localizações. Deixa eu ver, tem outra que tá pra lá. Eu voltei pra cá, mano, e olha só o que aconteceu. Tá aparecendo um monte de coisa, mano, o que que isso significa? Meu Deus, eu tô ficando cego! Mano, o que aconteceu? Ué? Não! Eu libertei o Mangekyou Sharingan Eterno! Não é possível, mano. Deixa eu fazer uma coisa. Não é possível. Vê. Olha só! Meu Mangekyou Sharingan Eterno! Meu amigo! Que é isso, mano? Agora nem chakra eu gasto mais! Nossa, eu tô muito bolado agora. Eu tô muito bolado. Mano, deu um lag gigantesco no servidor e do nada começou a aparecer as coisas, velho. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus, era isso que eu precisava. Era isso que eu queria, mano. A gente finalmente liberou aqui o nosso Mangekyou Sharingan Eterno, meus queridos. Agora, ninguém mais segura com o Faraó, porque com o Faraó não gasta mais chácara usando o Sharingan. Com o Faraó agora vai usar o Sharingan o tempo inteiro no vídeo, na série, meu amigo, mano. Agora não adianta mais. Olha só, se eu ativar o Karma junto com o meu Mangekyou Sharingan Eterno. Nossa, eu fico bolado. Fico bolado, mano. Meu Deus do céu. Ó, e o chakra não desce, não. Desceu sim. Desce sim por causa do karma. Meu amigo, mano, a gente tá muito forte, a gente tá top zica no baile, mano. Eu só espero muito que isso aqui ajude a gente nesta batalha, né? Porque como vocês bem sabem, o negócio vai ficar louco, velho. O negócio vai ficar louco em breve. Em breve a gente vai começar a formar os times, em breve vai começar a guerra de verdade. Vai ter briga pra todo lado, vai jorrar sangue pra tudo quanto é canto, meus queridos. E eu tô muito contente que tudo isso tá acontecendo, velho. Tá sendo muito rápido dessa vez, mano. Tá sendo, tipo, muito, muito rápido mesmo. Eu não imaginava que ia ser tão rápido. Dessa vez a gente tá conseguindo as coisas com muito mais velocidade. E o negócio tá frenético, mano. Eu fiquei meio cego e de repente consegui aqui o meu Mangekyou Sharingan Eterno. Do nada. Do nada o negócio foi, mano. Mas é isso, meus queridos. Eu queria falar pra vocês que este vídeo ia ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou tem que deixar like, se inscrever no canal, mano, ativar o sininho, que é muito, muito, muito importante, tá bom? Com o Varal conseguiu conquistar uma coisa aqui muito top, muito importante, que vai ajudar a gente aqui na série. E em breve, vem aí Rinnegan, mano. Quando viu o Rinnegan, acabou pra eles. Acabou. Vamos ver o que isso aqui vai fazer, fechou? Ó, a tumba. Ô, Faraó com Mangekyou Sharingan Eterno voltará pra tumba. Valeu, falou. E eu, simplesmente, absolutamente, fui!